O Dia das Mães está quase aí, então começa a correria para comprar aquele presente especial. Mas será que com essa história de crise os filhos vão ficar no presentão ou presentinho? Tá pesquisando, tem que usar o cartão de crédito. Uma coisa que eu queria deixar de lado, mas infelizmente não vai ter como mesmo. Eu vou ver o que ela vai escolher, né? Mas espero que não seja muito caro, porque os preços ainda não estão muito agradáveis, né? Pois é, nesse ano vai ser assim mesmo. Todo mundo vai ter que dar aquele jeitinho para comprar o presente. Pesquisa aponta que quase metade dos consumidores brasileiros afirmaram que vão gastar menos no presente. Nessa loja de bolsas, por exemplo, o gerente percebe a diferença. Os filhos aí estão mais econômicos. A média de venda do ano passado era de R$ 149, 159. Esse ano é em torno de R$ 99, 119, 90. Também tem consumidor que sentiu na pele as consequências. A Denise, por exemplo, ia comprar algo bem mais legal para a mãe dela. Eu gostaria muito de dar uma TV para ela esse ano, né? Ela tem uma já, que eu dei ano passado, mas gostaria de dar uma TV pequena para a cozinha, mas não vai dar porque agora eu também estou desempregada, né? Então, assim, vou comprar uma roupa de inverno mesmo. Mesmo assim, para alguns lojistas, a regra é focar nos clientes e esquecer a temida crise. Tem uma queda, mas como nós temos um atendimento exclusivo, nós temos um atendimento que a gente tem que focar nisso, e tem mercadoria. Então, aqui a gente não deixa ninguém falar de crise. Alguém comenta de crise, a gente deleta isso aí. A gente tem que focar no cliente e no produto.